sabores e opções gastronômicas para todos os gostos. Também teve artesanato e muita gente circulando pela segunda edição do Laguna Summer Beer Food Truck na Praia do Mar Grosso. Esse churros aqui vai bem além do tradicional, é o famoso gourmetizado. E olha que esse mercado está rendendo, viu? O Eduardo é de Brusque e proprietário desse food truck, que já está com 19 unidades espalhadas por aí. Dessa vez, veio a Laguna mostrar o seu trabalho. Porque alguns recheios são preparados pelo nosso chefe, algumas coisas que são modificadas são colocadas em cima do churros para tornar ele mais atrativo. E, enfim, alguns segredos que eu não posso contar. Já o Lucas trabalha com a linha de hambúrgueres. Veio de Floripa mostrar para a turma toda aqui que a chapa é quente. E é importante porque a gente, por exemplo, o nosso segmento é mais para viajar mesmo, fazer os eventos fora, em várias cidades. Por exemplo, a gente não tem ponto fixo. A gente trabalha só com esses eventos. Toda semana, cada 15 dias, a gente tem um evento em alguma cidade para ir. Com mais de 20 opções gastronômicas diferentes, durante os 4 dias de evento, mais de 20 mil pessoas circularam aqui pela Praça Ceival, no Molles de Laguna. O evento começou lá na quinta-feira passada e foi até esse domingo. Movimentou a cidade, o que é uma forma importante de girar a economia do município, oferecendo um atrativo a mais para o turista que vem para a temporada de verão em Laguna. O grande pensamento é tu trazeres serviço, o que fazer para o turista e, consequentemente, também para o lagunense, né? Uma cidade que é bem feita para o turista, ela é uma cidade ideal para o seu cidadão. Então eu vejo muitos lagunenses aqui, vejo muitos donos de restaurantes e alguns donos até de negócios pequenos como truques ambulantes que passam para vir no mercado de fora do seu segmento para melhorar também, né? E nada afeta, é algo a mais, é um atrativo a mais em prol da nossa cidade, do nosso turista, do nosso lagunense e um baita de um fomento econômico também, né? Porque sempre há o giro, não só do recurso empregado, mas também de empregos diretos e indiretos. E o próximo evento já tem data marcada. Além de atrações locais, os 20 trailers voltam à Laguna para ficar entre os dias 18 a 21 desse mês. A concentração é na Praça Ceival, no Molles da Barra, e a entrada é franca. Sou de Capivari e eu gostei bastante. Tem bastante novidades, bastante coisas diferentes, coisas que não se encontram em qualquer lugar. Então, eu vim experimentar o crepe, que eu... Eu tava passando por aqui, eu vi a barraquinha, eu achei interessante e tô gostando, tá bom? E o sabor, como é que tá? Delicioso. É?